E aqui entra para ir na cachoeira. Descer ali para ver como ela está. Faz tempo que eu não venho aqui. Cachoeira da Pedreira de Vidigal. Tem umas pessoas aí. Tia. Aqui tem um estacionamento. Vamos descer mais aqui para mostrar para vocês. A cachoeira fica aqui, ó. Essa maravilha da natureza. Olha. Eu vou descer lá para mostrar para vocês. Tem que descer por aí, ó. E eu já acampei aqui, ó. Aqui fica a Pedreira, ficava, né? Vou estar mostrando para vocês também. Só vou estacionar a moto aqui, vou colocar ela aqui embaixo mesmo. Tem uma sombra gostosa. E vocês viram a mulher? Que susto que eu levei, cara. Calma. Então vamos descer lá, ver ela lá de perto, lá de baixo. Primeiro eu vou aqui embaixo, depois vou ali na parte de cima. Aí depois eu mostro ali a parte da pedreira para vocês. Bora lá, vamos descer aqui. Vamos ver o melhor lugar. Vamos por aqui, que o pessoal tava descendo por aqui. Só não pode escorregar, bater de bunda e parar lá embaixo, já pensou? Vai ser uma corda aqui, ó, pra ajudar na descida e na subida. Então, bem tranquilo. Olha que linda, pessoal. Que maravilha da natureza. Opa. E quase se fui aqui, hein? Mas é bonito, hein? Olha. Vamos subir, ver lá a parte de cima e depois ver a parte da pedreira. Tomar cuidado aqui para não escorregar e voltar de costa aí. Para subir foi mais fácil que para descer. A menina tá lá, ó. Vamos ver aqui a parte de cima. Olha que bacana. Show de bola, hein? Vamos ver se daqui dá pra ver melhor. Essa pedra aí tá com uma cara que tá lisa, hein? Igual um sabão. Vamos lá ver a parte da pedreira. Tem umas fotos que fica bonita. O pessoal vem aí. Quem tem um pouco de noção de foto. É um lugar belo para tirar foto, hein?
E aqui é o ponto mais disputado para tirar foto. Hoje não tem ninguém. Olha, está alagado lá embaixo de tanta chuva. Eu já acampei lá naquele meio lá, ó. Vou voltar um dia aqui para acampar de novo, hein? Que bacana. Vamos dar uma volta por aqui para mostrar melhor para vocês o lugar. Para que pressa, né? Aqui eu gosto de mostrar com detalhes, pessoal. Vamos andando aqui, só tem que tomar cuidado com o barranco aí. Tá um pouco liso ainda das chuvaradas. Olha, eu vou ter que voltar a acampar aqui, hein? Vou ter que voltar a acampar e mostrar para vocês, porque quando eu vim acampar, eu acho que eu mostrei só no Instagram. E faz tempo, hein? Faz tempo que eu vim aqui. E dá para acampar lá embaixo, ou também dá para acampar ali. Apesar que vamos ver por onde vai ali. É, pra ir ali tem que ir por lá ou descer lá ou subir por ali, ó. Eita. Mas eu acho que é mais fácil ir por lá. O calor que tá, pessoal, não ia ser nada mal um banho naquela cachoeira. Porém, não. Opa! Porém, não trouxe roupa de banho. Ê, laiá, poderia ter trago. Ainda pensei antes de sair de casa. Quero ali na frente. Bah, é alto, hein? Olha. Já rodou tudo. Ó, dá pra acampar aqui, ó. Show de bola o lugar, hein? Armar a barraca bem aqui, ó. Nesse plano. Como o sol tá se escondendo pra lá, ele deve nascer lá. Vamos lá pegar a menina então e continuar a nossa aventura. Mas antes deixa eu passar aqui e mostrar esse paredão aqui para vocês. Show, hein? Esse lugar aqui é bacana demais, cara. Se estiver passando pela região, não esqueça de vir conhecer Cachoeira Pedreira Vidigal. Bacana o lugar, hein? Vale a pena vir conhecer. Vamos lá pegar a menina agora. E não para de chegar a gente, pessoal. Pertinho também de Vidigal, pertinho de Cianorte. E uma maravilha dessa natureza, o pessoal vem mesmo. Ó, Chevette. Vamos ver, sei lá,
Menina tá lá embaixo, solitária. Bom, galera, tô chegando aqui no final daquela estradinha que eu falei que eu ia descer, na hora que a gente chegou. Deixa eu mostrar um negócio aqui pra vocês. Ah, tem uma cerca aqui, ó. Se tem uma cerca, é porque agora tá privado. Eu acho que daqui dá pra ir da estrada pra eu mostrar pra vocês. Não é que tem alguém cuidando aí, a pessoa é chata. Ali na frente tem uma casa, tem um portão aberto ali. Daqui vai dar pra ver. Tá vendo ali uma construção? Ali ficava uma parte da pedreira. Eles extraíam a pedra lá, mandava pra cá e aí carregava os caminhões. Parece, eu acho que aí triturava a pedra. Negócio assim. Vamos partir. E eu tava saindo ali, chegou bastante gente, como eu mostrei pra vocês. E o som alto já tava comendo solto. Eita, tá liso aqui. Por isso que eu não gosto muito de lugar que tem bastante gente e é livre assim. Acaba, tipo, não é que eu não gosto, mas eu geralmente vou pra esses lugares pra procurar paz, silêncio. Aí você vai numa maravilha dessa na natureza e tem um som alto. Bom, nada contra, né? Tem quem gosta. Bom, mas já tá dando pra ouvir o som. Não sei se vocês estão ouvindo. Maravilha! Até a próxima, cachoeira! E o som comendo solto. E vamos embora. Próxima parada, Distrito de Vidigal. Está aqui pertinho, pessoal. Viemos aqui, agora vamos para cá.